aí, time? Beleza? Thiago na área, canal Wide Life Ceará. E hoje eu vim fazer, finalmente, o review da minha nova faca, a Zephyr, tá? Bom, inicialmente eu quero falar um pouco sobre como foi o processo de elaboração dela, tá? Eu parto do princípio de que nós tivemos o vídeo da saga da Nautica Scorpion, quando ela quebrou o cabo, tá? E eu fiquei sem faca e passei a não confiar mais tanto em algumas facas comerciais, digamos assim, tá? De marcas mais conhecidas. Então, inicialmente, eu queria uma faca artesanal, tá? Uma faca full tang e em aço inox. Eu parti desse princípio. Até porque, como eu trabalho no litoral, tá? Principalmente com documentação fotográfica, algumas explorações do litoral, além da necessidade de algumas vezes guardar a faca na mochila, eu precisava de algo pequeno, leve, que aguentasse trabalhos mais pesados e que não enferrujasse com facilidade. Tá? Se vocês lembrarem daquele vídeo de caça aos siris no litoral de Itapipoca, eu comprei um facão de 12 polegadas, tá? E um dia ele estava todo cheio de marca de oxidação. Por isso essa minha aversão a aço carbono para trabalhar no litoral. Então eu entrei em contato com algumas cutelarias, aí falei com o Thiago Amâncio, da Cutelaria Amâncio. O link pro Instagram dele e dos trabalhos dele vai estar aqui embaixo na descrição. E pensei uma faca, tá? Elaborei um modelo que foi inspirada na faca Atlantis, da Canada Knives, né? É uma empresa canadense. E eu vou colocar também aqui o modelo que eu pensei para essa faca que foi elaborada por nós, tá? Então, ele conseguiu o material, apesar de não estar habituado a trabalhar com aço inox, tá? As facas que ele faz em aço carbono são belíssimas, mas não é especificamente o que eu queria, tá? Então ele até insistiu para que eu fizesse em aço carbono, mas eu fui bem enfático ao dizer não, eu quero essa faca em aço inox. E aí começou a conseguir o material, né, a placa de aço inox, e começou a elaboração dessa faca, tá? Ela demorou aí mais ou menos cerca de 15 dias e mais 5 para chegar na minha casa. Bom, eu vou falar algumas características dela antes de começar a fazer de fato os testes, que não vão ser feitos só hoje, mas vão estar todos nesse vídeo, beleza? Então vamos lá. Ela é feita em aço inox 430, tá? Ele tem cerca de 15,1 centímetros de lâmina, tá? Toda essa extensão aqui de lâmina, 11,5 centímetros de cabo até o quebra-crânio dela, tem no total 26,6 centímetros de comprimento, tá? A lâmina, né, nessa região mais espessa, ela tem uma espessura de 3,5 milímetros. E apesar disso, ela ficou muito leve, tá? Ela não chega a ter meio quilo. Talvez tenha 300, 400 gramas. E de altura, tá? Essa parte de lâmina que eu tenho, ela tem 2,8 centímetros de altura, tá? Ela foi elaborada, né, de acordo com a Atlantis da Canada Knives, com uma ponta, tá? Com um formato em trailing point, tá? Em que dá uma maior área de corte para uma lâmina relativamente leve, tá? Na qual a área de impacto que eu tenho nessa lâmina vai ser essa. E permite também uma perfuração sem precisar que eu tenha um contrafio nela, tá? Vocês veem que ela fica um pouco mais fina, mas ela não tem um contrafio em cima, tá? O fio dela foi feito em V-flat, tá? Então ele para aqui e aí segue em formato de V até o final. A pintura dela, o Thiago informou que não achou a tinta específica para
pra lâmina, tá? Então ele utilizou uma tinta spray mesmo, mas muito mais pro fato de eu poder utilizar ela, no caso, sei lá, de tentar rolar a cabeça de um camarão, de tentar espetar um lagostim no litoral, né? Então é pra, muito mais pra evitar que peixes ou crustáceos fiquem, vejam o reflexo da lâmina, tá? Na atividade de pesca. O cabo, ele foi feito em pau ferro, tá? Então cabo muito resistente, ficou bem espesso, não sei se vocês é possível visualizar aqui, tá? Ficou bem espesso mesmo, dá uma pegada bem legal na lâmina, né? Isso aqui foi elaborado, o cabo dela, o formato, foi elaborado de acordo com o formato da Atlantis, tá? Que tem também no modelo que a gente elaborou. O orifício do fiel, tá? Ele tem 5 milímetros de diâmetro, permitindo passar em um paracorde, né? Um cordel de velame, tá? A serra que nós pensamos, tá? Era algo maior, mas aí, para não fragilizar muito a lâmina, a gente pensou numa serra mais funcional, mas que também não ficasse muito grande e exagerada, tá? Então essa serra, ela consegue fazer muito bem os serviços para os quais foi projetada, tá? Os parafusos hexagonais, tá? Tem um parafuso aqui que você pode tirar ele com uma chave sextavada, tá? Mas ele foi todo vedado, assim como o cabo, com araldite epóxi, tá? Permitindo assim uma maior segurança do cabo, do parafuso, mesmo com impactos consideráveis na lâmina, tá? E também vale a pena falar do quebra-crânio que foi feito nela. Aqui ele já tem uma pancada muito grande, que a gente vai ver no teste dela, tá? Isso aqui, se eu quiser estourar vidro com ela, se eu quiser estourar uma casca de um determinado fruto, dentre outros, tá? Eu consigo fazer isso com esse quebra-crânio dela, tá? Isso aqui tá muito forte. Isso daqui eu consigo também ter um poder de perfuração bem considerável, caso eu necessite, tá? Então, ela tanto tem um quebra-crânio desse lado, com essa ponta, tá? Como eu tenho esse quebra-crânio para perfuração, tá? Na qual a gente vai testar, mas eu posso quebrar diversas coisas com essa parte do quebra-crânio. Que eu pedi para que ele colocasse a identificação da faca, né? A Zephyr, tá? E por ser leve, por ser uma faca em aço inox, tá? Que tem uma leveza, tem uma pegada muito tranquila, tá? Tem um grip muito bom e tem essas ondulações para permitir uma pegada aqui do dedo em cima aqui da lâmina, tá? Bom, e vale a pena falar também da bainha dela, tá? Acho que dá pra ver aqui. Foi toda confeccionada em couro, né? Com a logomarca da cutelaria, tá? E também foi inserida uma trava de segurança para manter a faca presa junto da bainha, tá? Então, se eu estiver andando ou tendo que correr, a faca vai ficar aqui, tá? Eu inseri o fiel aqui, que é um cordame normal, não é paracorde esse aqui, bem como no final da bainha, tá? Com a qual eu posso manter ela atada na perna, né? E aí, aqui é o kit que veio com a faca, além de ter vindo uma faquinha pequena de aço carbono, que serve muito mais como navalha, né? E pra, inclusive para riscar a pederneira, tá? Então, esse foi basicamente o que veio da Cutelaria Amâncio para o Wildlife Ceará, beleza? Então vamos fazer o teste nela e a gente volta já. Valeu!